Opa, aqui é o Érico do Fórum de Lançamento e hoje eu estou aqui com o Edgar Martins. Eu conheci o Edgar através de um testemunho que ele deixou sobre o resultado que o Fórum de Lançamento teve nos negócios dele. O Edgar aplica o Fórum de Lançamento num ramo que talvez não seja a primeira vez que eu vi sendo aplicado nesse ramo. E como o sucesso deixa pistas, eu acredito que o sucesso deixa pistas. Eu chamei o Edgar aqui para entender o que funcionou nessa aplicação do Fórmula para ele. Como fórmula, enfim, ajudou ele a atingir mais a sua missão de vida e a prosperar seu negócio. E a gente entender um pouco mais sobre o que funcionou nessa aplicação do fórmula. Tudo bom, Edgar? Tudo ótimo, Érico. E com você? Nossa, tudo ótimo. Primeiramente, cara, muito obrigado pela sua generosidade de estar aqui nessa entrevista. De onde você está falando? Eu estou falando de São José dos Pinhais, região metropolitana de Curitiba. Que show de bola, cara, show de bola. Eu te juro por Deus que quando eu vi o testemunho, talvez se você digitar Edgar Martins, Érico Rocha, você vai ver o testemunho, eu fiquei muito feliz. Você estava contando sobre o seu aumento de número de alunos, né, nos seus cursos, sobre a possibilidade de dar curso para pessoas de outros países também. E a gente vai chegar lá, mas eu queria que você antes explicasse uma coisa que eu sempre, a tradição, eu sempre tenho muita curiosidade de saber. Como é que você me conheceu, cara? Olha, eu conheci através do André Lima. André Lima. Ele me mandou um e-mail falando sobre o Fórmula, sobre a segunda oportunidade, né, o Fórmula 2. E eu achei demais. Eu gostei muito da proposta. E vem cá, e aí você viu os vídeos, como é que foi a sua reação? Assim, diferentes pessoas têm diferentes reações com aquele vídeo. Como é que foi a sua reação inicial quando você viu o vídeo sobre um ano de vendas em 7 dias, ou aquelas outras coisas? Que você pensou? Olha, meu coração acelerou na hora, Ai, por quê? porque eu tava precisando de alguma coisa para alavancar meu negócio. Já fazia 2 anos que eu estava numa busca constante e eu já havia comprado outros cursos, mas o Fórmula, desde que eu vi assim o primeiro vídeo, eu acredito muito na minha intuição. Eu senti que eu tinha que fazer a Fórmula lançamento. E vem cá, explica para o pessoal do outro lado de lá que não sabe o que que você faz, só para eles entenderem um pouquinho do quem é o Edgar e o que você faz. Eu trabalho com autoconhecimento e desenvolvimento pessoal, ministro os cursos, palestras, treinamentos nessa área. E como é que era, o que, que tipo de resultado você tinha antes do Fórmula, só para a gente ter uma noção. Olha, antes do Fórmula, inclusive no depoimento eu citei, de 2010 até 2012, mais ou menos, eu tive 329 alunos no total. Entendi. E aí, se você foi lá, comprou o Fórmula, não deu um frio na barriga quando você descobriu o preço, não? Não, não deu não. Interessante. Não deu, Geralmente, algumas pessoas assustam para menos, outras pessoas assustam para mais, né? naquela época, inclusive, eu não tinha todo o dinheiro para comprar o Fórmula lançamento. Então, eu comentava, inclusive, com algumas pessoas, as pessoas falavam, nossa, você é maluco de dar R$ 4.000 num curso. E eu tampava meus ouvidos, não estava nem aí, porque as pessoas diziam. Mas eu tinha uma amiga muito próxima, eu conheço ela há muitos anos. Na época eu mostrei para ela, achou interessante e inclusive ela me emprestou o valor na época para fazer o curso. Nossa, que legal. E foi tão interessante porque logo no primeiro dia que eu entrei na plataforma do Fórmula, eu aprendi a fazer oferta irresistível e na mesma semana eu paguei o Fórmula 2 vezes. Nossa, que legal. Para quem não sabe, oferta irresistível é um bônus que eu dou para quem participa do fórum. É um jeito de você fazer um script de venda que torna o que você está vendendo irresistível, na maioria das vezes irresistível. Então quer dizer que na primeira semana você já retornou o dinheiro para sua amiga e Já voltou duas vezes. na primeira semana eu fiz R$ 9.950. Nossa, que loucura. E vem cá, Edgar, você pode contar para mim como é que foi a sua jornada, desde quando você comprou o Fórmula e até o que você atingiu e como você atingiu? Só para o pessoal ter uma noção do que funcionou para você, que tipo de lançamento você fez, e aí vai. Olha, a minha história começa assim. Eu fiz primeiro esse. Eu não considero bem um lançamento. Foi apenas uma aplicação da oferta irresistível. E depois no mesmo mês eu fiz aquilo mesmo da mesma forma. Então naquele mês eu consegui faturar R$ 25.000 e antes no meu negócio eu conseguia 4.000 por mês. Nossa, que legal. Então foi uma explosão. Para mim foi uma grande surpresa.
E depois disso, eu fiz outros lançamentos sementes. Eu não fiz ainda lançamento interno. Recentemente, eu fiz um outro lançamento semente e consegui 15 mil reais com ele, com uma lista do zero. Eu não investi ainda em Facebook Ads, nada. É tudo tráfego orgânico mesmo. E de 329 alunos, hoje eu tenho mais de 4 mil. 4 mil, já está quase uma 4 mil lista de 5 mil alunos já. alunos significam pessoas que pagaram pelo seu curso? Pessoas que pagam e que também participam, né? Pagam e participam do seu Pagam e curso. Que participam. massa. Porque eu tenho um projeto, inclusive falei, né, no depoimento sobre esse projeto. Conta pra gente. É um projeto chamado Reiki Energia Vital Universal. O Reiki é uma prática, é um método do japonês, que é Mikao Usui. E esse projeto, eu era uma pessoa muito depressiva, muito para baixo, até aos 17 anos. E quando eu conheci o método Reiki, mudou, transformou completamente a minha vida. E então eu resolvi montar um projeto para passar esse método para outras pessoas. E até ali eu tinha muito poucos alunos e isso me dava uma agonia, um desespero muito grande, porque eu queria expandir o negócio e não conseguia. Entendi. E com fórmula, nossa, eu fiz a fórmula de lançamento para lançar esse projeto para muitas pessoas e, nossa, deu uma explosão muito grande. Nossa, que legal. E vem cá, uma coisa que eu costumo perguntar para muita gente: se você pudesse dar uma dica para uma pessoa que quer empreender do outro lado de lá, qual que seria a dica mais importante que você daria? Talvez uma dica que te ajudou a atingir esse tipo de sucesso, mas enfim, qual que seria a dica mais importante que você daria para uma pessoa que tá querendo empreender e ainda não tem esse tipo de resultado ainda? Olha, eu acredito muito na determinação. Uma pessoa que, por exemplo, muitas pessoas eu percebi que não fizeram fórmula porque, 4 mil reais é muito pouco dinheiro, né? É muito dinheiro, de Aliás, é fato. muito dinheiro. Ou não tenho dinheiro. Enfim, quando você realmente quer uma coisa, você tem que ser persistente, não pode desistir jamais. Ter muita fé também. Acredito muito naquela fé que Napoleão Hill fala, acho que no livro Pense e Enriqueça. E tem que fazer o fórmula também. Eu acho que tem que, é um investimento que é para a vida toda. Então, se você não fez o fórmula de lançamento, eu recomendo que faça. Porque o meu nicho, ele não é a mesma coisa que os outros. Né? E eu estou tendo um resultado com ele. O Bruno Gimenez também tem ótimos resultados, o André Lima também acompanha o trabalho deles. E é fantástico fazer o fórmula. E tem que arriscar também. Quem não arrisca, não sai do lugar. E para finalizar a última dica, eu acho que não pode ficar anulando as coisas. Tem que aplicar a fórmula do jeito como você passa, viu, Érico? Interessante. Ou pelo menos a primeira vez até ter resultado, né? Exatamente. Que legal. Agora vem cá, você foi no evento ao vivo? Ah, fui. No evento ao vivo passado, e como é que foi? Como é que foi a sua experiência no evento ao vivo? Foi a melhor experiência da minha vida. Conta, só para eu costumo dizer que o evento ao vivo, eu pergunto isso intencionalmente para tentar passar o que é ter a chance de participar de um evento ao vivo desse. Então, eu tento te perguntar isso para tentar, vamos dizer assim, transmitir um pouco do que é, eu acho que o evento ao vivo do Fórum de Lançamento é um dos eventos mais mágicos, ou uma das maneiras mais mágicas de você, sei lá, fazer as conexões certas ou talvez em se inspirar, mas o que ele trouxe para você especificamente? Olha só, de você ter falando, estou arrepiando aqui. Olha, foi a melhor experiência da minha vida. Não é querer falar isso para agradar você, Érico, ou qualquer coisa, mas foi a melhor experiência realmente da minha vida. Porque ali eu encontrei pessoas que parece uma família. Até hoje eu converso com essas pessoas, eu vi coisas que não se vê a qualquer momento. Eu achei muito interessante. Pessoas ali ganhando em uma hora, faturando uns 6 dígitos, assim, e todo mundo falando: ah, faturei 50 mil reais, e o outro: nossa, que legal, como que você fez? Ó, eu faturei 250 mil reais, e é fantástico. E ninguém com inveja, ninguém quer o teu bem, ó, aliás, ninguém quer teu mal, as pessoas ali só querem o teu bem, estão ali para somar.
Todas as pessoas que eu entrei em contato no evento ao vivo, eu tenho elas adicionadas hoje no meu Facebook, a gente conversa, se ajuda. Então, o evento ao vivo é uma coisa... quem não foi, perdeu muito. Quem não foi, perdeu muito. Que legal, cara. Bom saber, enfim, bom saber que ele te ajudou. E a gente tem um próximo evento ao vivo ainda que vai acontecer. Então, assim, as pessoas têm uma possibilidade de ir também. Mas, Edgar, cara, muito obrigado pela sua generosidade de estar aqui investindo um pouco de tempo para simplesmente fazer a diferença para as outras pessoas, dizer o que funcionou para você. Eu agradeço muito isso e eu queria dizer para você que eu não dou isso por merecido, não. Muito obrigado mesmo. E saber que o Fórmula tem um pouquinho de influência em ajudar você a expandir o seu trabalho, né? Que o Reiki, enfim, algumas pessoas conhecem mais, outras pessoas conhecem menos, mas enfim, é um trabalho que está ali para uma missão de curar, né? E para algumas pessoas é a metodologia certa, para outras, enfim, cada um tem seu exatamente acredita na metodologia que acredita, mas eu fico muito feliz de estar influenciando você, ou tendo uma influência no sucesso de você expandir a sua missão de vida e o que você acredita. Eu quero agradecer você também, Érico, porque hoje, assim, eu percebo que muitas pessoas vêm me procurar para agradecer, inclusive eu falo do Fórmula Lançamento, porque mudou realmente a minha vida e mudou a vida de muitas pessoas. Eu utilizei muito o Fórmula de Lançamento para expandir esse projeto, para passar para outras pessoas. Ontem, por exemplo, eu recebi 5 depoimentos de alunos que conseguiram transformar completamente a vida deles através do projeto do Reiki e de outros projetos que eu estou aplicando. E hoje eu recebo muitos depoimentos, eu estou montando uma página só de depoimentos, eu já tenho mais de 112 depoimentos desde que eu comecei o Fórmula. E é muito bom fazer a diferença na vida das pessoas. O Fórmula de Lançamento, eu acredito que não é uma forma só também de você ganhar dinheiro, mas também de transformar completamente a vida de todas as pessoas que estão ao redor, transformar realmente o mundo. E essa foi a grande transformação maior para mim e também para outras pessoas que estão próximas. Nossa, incrível. Mas é incrível você conseguir retorno financeiro enquanto você faz o que é a sua missão de vida. Eu acho que isso é uma coisa muito incrível. Por muito tempo na minha vida, né, antes de eu empreender, vamos dizer assim, eu não tinha capacidade de entender isso. Na verdade, eu tinha uma coisa ou outra. E quando eu comecei a empreender, eu acho que eu comecei a ter a possibilidade de fazer isso. É muito legal ver outras pessoas também fazendo a mesma coisa. Edgar, muito obrigado. E para você do outro lado de lá, se você está interessado em saber um pouco mais sobre a forma de lançamento, embaixo desse vídeo, ou em algum lugar dessa página, ou na descrição desse vídeo, eu não sei exatamente onde eu vou botar, mas tem um link para você se cadastrar para saber um pouco mais. Eu ensino a forma de lançamento uma ou duas vezes ao ano. No momento que eu estou gravando essa entrevista, eu vou ensinar mais uma vez. E se você estiver interessado, enfim, tem um botão para você se cadastrar. E eu te vejo amanhã com o próximo vídeo. Tchau, Edgar. Tchau, Érico. Muito obrigado. Obrigado a você.